Oi meus amigos, eu sou o Fernando Migue, começando mais um vídeo aqui para o canal. O segundo desafio do Alemão de Bicudo. Se inscreva aqui no canal, isso é muito importante para mim, só assim eu vou estar crescendo no YouTube.
manobra ali, ô. Manobra e vem aqui, espera. Eu falei que não subia ou não? Alô? Como é que é o nome do piloto aí? É Diego. Diego do quê? De Souza. Como é que tá? Aí, não sei, mané. O primeiro e único piloto que subiu até o momento aí no Muro Desafio do Alemão de Bicudo. Qual é teu recado a dar aí pros Nutella que não conseguem subir? Tem que dar pra não tomar ali. Homem, tem a estrada que desce lá. Sei lá. Tem a estrada que desce lá, homem. Vai ver a evolução dos meninos.